Muito boa tarde a todas, a todos que assistem a mais essa edição ao vivo do Pauta Brasil. Pauta Brasil é um programa produzido e veiculado pela Fundação Perseu Abramo e que tem por objetivo debater os principais aspectos da crise sanitária, econômica e social que atinge o Brasil hoje. O Pauta Brasil é transmitido simultaneamente pelos nossos parceiros, a TV 247, DCM TV, Revista Fórum, TV PT e também pelo Facebook de Dilma Rousseff, Fernando Haddad. Eu também estou transmitindo hoje, né, para todos. É, nós agradecemos muito a todos e a essa parceria dos nossos parceiros, né, que estão retransmitindo com a gente, e agradecemos aqui a presença de todos vocês. Eu sou Tereza Campelo, sou economista, ex-ministra de Desenvolvimento Social e Combate à Fome no governo da presidenta Dilma. É, hoje, nosso programa do Pauta Brasil será sobre integração das políticas públicas e desmonte da proteção social. Nós estamos aqui com dois convidados. Meu papel aqui hoje é de ser moderadora, né, com duas figuras que têm uma contribuição fantástica a trazer aqui para o nosso debate. Nós estamos aqui com o nosso querido deputado federal, Patrício Ananias. Nosso deputado federal foi ministro de Desenvolvimento Social e Combate à Fome no governo do presidente Lula, ministro de Desenvolvimento Agrário no governo da presidenta Dilma, foi prefeito de Belo Horizonte, com contribuições importantíssimas em várias áreas, em especial, eu particularmente sou fã das políticas e da participação social. Patrus, uma alegria enorme estar aqui com você. E estamos também com Maíra Colares, que foi a secretária municipal de Assistência Social, Segurança Alimentar e Cidadania de Belo Horizonte. Nós queremos hoje discutir esse tema, né, tanto do desmonte que vem acontecendo no conjunto das políticas sociais e essa questão que nem sempre é debatida, eu acho que com a relevância devida, da integração das políticas sociais. A gente fala muitas vezes, né, Patrus e Maíra, do desmonte, que às vezes é muito visível quando a gente olha os dados do orçamento, né? Então, quando você enxerga o orçamento, o que vem acontecendo nas políticas públicas, principalmente depois da Emenda Constitucional 95, você vê cortes dramáticos na educação, na saúde, na assistência social. Na assistência social, por exemplo, nós tivemos um corte de 67% dos recursos, né, impactando violentamente todo o Sistema Único de Assistência Social no Brasil. Mas esta agenda da integração de políticas públicas nem sempre ela consegue aparecer. Então, nossa ideia hoje é discutir desmonte da agenda social, ao mesmo tempo também discutir esse lado que muitas vezes é intangível, né? Junto com o desmonte das políticas, também tem se desorganizado o setor público e nós corremos o risco, com a reforma administrativa, que é um debate que está em curso, acho que o Patrus pode nos apoiar muito nessa agenda, porque ele vem acompanhando esse debate na Câmara dos Deputados. Provavelmente, essa desintegração das políticas vai ser ainda mais intensa. Então, para começar aqui nosso bate-papo, eu queria convidar o Patrus aqui por uns 12 minutos para falar para a gente, né, respondendo essas principais questões, né, de que forma as reformas impostas a partir da Emenda Constitucional 95 impactam as políticas sociais e a sua integração, né? Querido Patrus, obrigado por estar aqui e contigo. Beleza, um grande abraço, um abraço também para a querida companheira Maíra, nossa secretária de Desenvolvimento Social aqui em Belo Horizonte. Quero saudar também fraterna e afetuosamente todas as pessoas que estão aí em sintonia conosco, através do Pauta Brasil. Quero enviar este abraço e dizer também da minha alegria de estar participando dessa conversa. Com duas pessoas muito queridas, né? A Tereza e a Maíra, e todas as demais pessoas que estão aí ligadas conosco. Na verdade, quando se fala de políticas públicas, tem algumas políticas que fazem parte da minha história
e com certeza também da história da Tereza, da Maíra e de muitas outras pessoas que estão ligadas conosco, que são as políticas relacionadas com a assistência social, a segurança alimentar e nutricional, o direito à alimentação, né, direito sagrado, e a integração dessas políticas com outras políticas. A minha relação com essas políticas específicas da assistência social, o combate direto à pobreza, à fome, né, fome zero, que nós implantamos no grande governo do presidente Lula, fazem parte da minha história, da minha vida. E prefeito de Belo Horizonte, o primeiro ano do nosso mandato, já no distante ano, né, de 1993, né, coincidiu com o ano em que entrou em vigor a Lei Orgânica da Assistência Social. Nós tivemos, então, de imediato, o desafio de implantá-la aqui em Belo Horizonte. E também implantamos, não existia, a Secretaria de Segurança Alimentar. Iniciamos em Belo Horizonte, no nosso governo, as políticas públicas voltadas para garantir a todas as pessoas esse direito fundamental, que é o primeiro degrau da cidadania, que é o direito à alimentação com regularidade, quantidade, qualidade. Aí entra também um tema muito presente hoje, a questão dos alimentos saudáveis, o combate ao uso abusivo de agrotóxicos e a integração da segurança alimentar com a questão ambiental. Fizemos também um trabalho muito integrado com a agricultura familiar, possibilitando que agricultoras, agricultores familiares pudessem vender diretamente os seus produtos aqui em Belo Horizonte, através de programas cujos nomes falam por si. Programa Safra, Direto da Roça, Abastecer, Comboio do Trabalhador. Iniciamos as políticas dos restaurantes populares, cozinhas comunitárias, bancos de alimentos e procurando sempre integrar essas duas políticas fundantes da dignidade humana, que são as políticas públicas da assistência social e segurança alimentar. Depois, como a Tereza lembrou bem, a belíssima experiência no governo do presidente Lula, no ministério que nós implantamos, não existia, o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, onde nós integramos, sob a orientação do presidente Lula, as políticas públicas de segurança alimentar, levamos para o Brasil o que nós começamos aqui em Belo Horizonte, os restaurantes populares, as cozinhas comunitárias, as ações integradas com o Ministério do Desenvolvimento Agrário, através de políticas esplêndidas como o PAA, o Programa de Aquisição de Alimentos da Agricultura Familiar, um programa que trabalha nas duas pontas, porque ele compra por um preço justo dos agricultores familiares na safra para levar esses produtos para pessoas, famílias, comunidades em situação de vulnerabilidade alimentar, o Programa de Alimentação Escolar, PNAE, o PRONAF, o Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, o Ministério, né, viabilizando as políticas do Fome Zero, integrado, então, com o Ministério do Desenvolvimento Agrário na viabilização dessas políticas. E integramos com o Bolsa Família, que estava sendo, foi implantada também, a lei a medida provisória foi no final, né, do primeiro ano do governo do presidente Lula, 2003, e nós iniciamos implantando o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome em 2003. Então, nós integramos também o programa Bolsa Família com as políticas públicas da segurança alimentar, da assistência social. E aqui um programa que encarna muito bem essa integração era os CRAS, os Centros de Referência da Assistência Social, onde psicólogos, assistentes sociais, trabalhando nas comunidades mais pobres, basicamente beneficiários do programa Bolsa Família, desenvolveu essa integração dessas políticas. Então, eu penso que depois, no Ministério do Desenvolvimento Agrário, por um tempo menor, que veio o golpe, né, que afastou, que impediu o segundo mandato da presidente Dilma, nós continuamos esse trabalho mais na área da segurança alimentar, o trabalho com agricultoras, agricultores familiares, né, a produção de alimentos saudáveis, promovemos o encontro com os movimentos sociais ligados à terra,
através dos diálogos da Terra, infelizmente, uma experiência curta em face do golpe. Né? Então, eu considero importante nós recuperarmos essa história depois do trabalho belíssimo que a Tereza continuou no Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, do governo Dilma, e também a experiência aqui em Belo Horizonte, que hoje a Maíra vai retomando também e ampliando. Né? Agora, então, pela minha história, pela minha formação, pela minha militância social, política, essas políticas públicas mais diretamente voltadas para os mais pobres, excluídos, alimentação, segurança alimentar, os cuidados básicos com a vida, sempre foram muito presentes na minha vida e na minha militância. Mas, de uns tempos para cá, eu venho refletindo cada vez mais na necessidade de nós integrarmos as políticas públicas. Porque as políticas públicas todas, a assistência social, a segurança alimentar, que está muito vinculada à agricultura familiar, à questão da terra, à questão ambiental, a educação, a saúde, a cultura, a saúde nesses tempos dramáticos do Covid e a escandalosa omissão do governo federal, essas políticas todas convergem num ponto: promover a vida das pessoas, das famílias, das comunidades, promover o bem comum, promover o projeto nacional brasileiro, assegurar a soberania nacional, que é também a soberania popular. Então, há uma convergência entre essas políticas. E elas somam. Né? É claro, a Tereza lembrou bem, essa operação desmonte que nós estamos vivendo hoje, ela antecede ao desgoverno Bolsonaro. Começou logo depois do golpe que afastou a Dilma, com a emenda 95, que nós chamamos a emenda constitucional da morte. A emenda que congela o Brasil por 20 anos. 20 anos sem investimentos em educação, em saúde, em assistência social, em segurança alimentar, em cultura, em moradia, em saneamento básico. 20 anos num país com as potencialidades do Brasil. Um país continental, um país rico, com mais de 200 milhões de habitantes, um país que pode produzir o ano inteiro, com todos os descuidos que nós estamos vivenciando hoje, né? Continua sendo a maior reserva hídrica do mundo. Então, um país como esse, que precisa crescer, de repente ele é amarrado, congelado. Nós passamos a viver a situação mais perversa, porque se o Brasil cresce bem, né? O que nós está acontecendo hoje, um crescimento harmônico, econômico, social, ambiental, né? Mas se o país cresce bem, está crescendo, inflação contida, os investimentos vão ser praticamente zero, que é com base na inflação do ano anterior, sem considerar as necessidades e as potencialidades, as necessidades do nosso povo, especialmente dos que mais precisam, dos mais pobres, excluídos, e as potencialidades do Brasil. Agora, isso é importante nós esclarecermos para as pessoas, um trabalho pedagógico, nós precisamos também desenvolver, e não é uma coisa gratuita, não. É para atender aos interesses econômicos. Eu me lembro bem que já ocupando meu lugar na Câmara dos Deputados, depois do golpe, eu participei da comissão, ativamente, da comissão que discutiu, comissão especial que discutiu a PEC, que levou a emenda 95, a emenda da morte, do congelamento. Né? Eu me lembro bem uma matéria que saiu no jornal Valor Econômico sobre isso, quando nós estávamos no debate, dizendo que se ela fosse aprovada, os setores econômicos internacionais ligados à educação, à saúde, se sentiriam mais estimulados para investirem no Brasil. Investir não, para virem ganhar dinheiro no Brasil com a privatização da saúde, da educação, como estão privatizando também as demais políticas públicas e desmontando todo o sistema de proteção social que nós montamos, com o desmonte das políticas públicas, da assistência, da segurança alimentar. Então, realmente, a emenda 95 é o momento em que começa esse desmonte. Não é um desmonte gratuito, é preciso enfatizar isso. O Estado mínimo que eles defendem, os neoliberais, não é um Estado mínimo, é um Estado mínimo para os pobres, para o povo brasileiro, para a classe média, né, para os pequenos e médios empreendedores, mas é um Estado máximo para os ricos, para o capital financeiro, para as grandes empresas, sobretudo empresas transnacionais, empresas como a Vale, que cometeu esse crime hediondo aqui em Minas Gerais e continua faturando, ganhando dinheiro, sem nenhuma punição concreta, né, dos crimes que cometeu em Mariana e Brumadinho. Então, isso fica muito claro
nós estamos, a questão do mercado, né, essa idolatria do mercado, né, o novo bezerro de ouro, tudo isso reflete uma ideologia a serviço dos interesses do grande capital. Tem gente ganhando e ganhando muito com essa operação de esmonte. E nós estamos vendo hoje, no nosso país, e as dificuldades cada vez maiores para os municípios, né, que querem continuar desenvolvendo políticas públicas, promovendo a vida. Então, esse é o quadro que nós temos que ter uma clareza disso. E é nesse contexto que eu considero muito importante nós discutirmos a integração das políticas públicas. Porque o desmonte é de todas. Estou desmontando todas as políticas públicas. Então, é fundamental que as pessoas comprometidas, servidoras, servidores públicos, beneficiárias, beneficiários, todas as pessoas envolvidas, de alguma forma, com determinadas políticas públicas, que elas tenham a consciência de que é preciso integrar com as demais. É uma resistência comum. Eu vejo ainda muita luta específica, né, do pessoal da assistência social, da saúde, da educação, da cultura, da segurança alimentar, né, as pessoas que lutam pelo direito à moradia, vinculando com a questão urbana, a questão do saneamento básico, a questão ambiental, que se coloca hoje como um tema da maior relevância, né, porque diz respeito também à vida, né. Eu vejo que essas lutas são ainda muito fragmentadas, específicas. O desafio que se coloca hoje para nós é nós integrarmos essas políticas, integrarmos essas lutas, estabelecermos uma resistência comum e mostrarmos claramente que a integração dessas políticas é fundamental para nós termos um projeto de país, para o presente e para o futuro. Fundamental para nós pensarmos efetivamente um país soberano, um país independente, um país que cuida bem do seu povo, que promove a vida como valor supremo. Claro que nós defendemos, por exemplo, ninguém é contra o direito de propriedade, mas ele não pode ser um direito sagrado. O direito de propriedade deve estar subordinado às exigências superiores do direito à vida, do bem comum, da soberania e do projeto nacional. É fundamental, nesse sentido, nós discutirmos a função social e ambiental da propriedade, da terra e das riquezas. Nós vivemos no mesmo país, é fundamental nós estabelecermos condições de vida para todas e todos. E aí, é claro, nós discutimos, por exemplo, a água, hoje um bem fundamental, a água é um bem público, mas a água vem da terra, e pressupõe também os ecossistemas, a biodiversidade. Então, eu penso que nós precisamos também, além da integração das políticas públicas, nessa perspectiva do bem comum, do projeto nacional, da vida, da expansão das possibilidades existenciais das pessoas, das famílias, das comunidades, é fundamental também nós integrarmos a questão social, as políticas de combate à pobreza, com a questão ambiental. E aí, realmente, o testemunho do Papa Francisco, com seus dois belíssimos documentos, né, a Fratelli Tutti e a encíclica anterior, os cuidados com a casa comum, é fundamental que eles sejam considerados, à medida em que integra exatamente a questão social com a questão ambiental. Isso é um desafio grande, porque nós temos demandas enormes no Brasil, mas também no mundo, a questão da fome aumentando, né, a desnutrição, a miséria, a exclusão social, e, ao mesmo tempo, o planeta dando visíveis sinais de cansaço. Então, onde que nós vamos podar? Onde que está o consumo exagerado? Nas classes mais ricas. Nós não podemos podar nos mais pobres, nem mesmo na classe média, que busca também melhores e mais dignas condições de vida. Então, eu penso que esse é um desafio fundamental que nós temos hoje. Buscarmos a integração das políticas públicas, somando. Eu vejo, por exemplo, uma política pública hoje especial. Escrevi agora recentemente um texto, né, e tenho estudado muito a questão da educação. A educação é uma política pública especial porque ela trabalha nas duas pontas. Ao mesmo tempo que é um direito fundamental da pessoa desde a infância, desde o início da vida, educação infantil, e acompanha pela vida, a educação também é um valor fundamental para o projeto de país, para o projeto nacional, para o desenvolvimento. Tem uma dimensão pessoal, familiar, uma dimensão comunitária. Agora, não há educação sem saúde, ninguém aprende sem ter saúde. Ninguém tem saúde se não tiver comida saudável, o direito humano, uma alimentação adequada. Ninguém aprende também se não tiver os cuidados básicos, se os vínculos familiares estão fragilizados por razões econômicas, desemprego, necessário a presença do Estado democrático de direito
para, através das políticas públicas da assistência social, coesionar, manter esses vínculos familiares, comunitários, através de políticas que possibilitem as pessoas atravessarem momentos mais difíceis de desemprego, subemprego, salários miseráveis, como estamos vivendo hoje no Brasil. Então, essa integração das políticas é fundamental. E, ao mesmo tempo, coloca-se também essa questão da questão ambiental. Como preservar também a vida para gerações futuras. E aqui, já terminando um pouco o meu raciocínio, eu quero chamar a atenção para um aspecto também muito grave. Não é só o desmonte das políticas sociais que eles estão fazendo no Brasil. É o desmonte do Estado. Não há uma vida digna, civilizada, fora do Estado democrático de direito. O desmonte do Estado, o Estado mínimo, o mercado como sendo a última referência de todas as coisas, o novo bezerro de ouro dos nossos tempos, não resolve as questões. Claro que o setor privado tem um papel importante, mas o setor privado visa o lucro. O setor privado não tem um compromisso com o futuro, com o projeto nacional, com as gerações presentes e as gerações futuras. Então, nós estamos vendo um desmonte do Estado e, na mesma linha, o que é muito grave, o desmonte do Estado democrático de direito. O desmonte da democracia. Eles estão atentando duramente, eu estou lá na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara, é cada dia uma luta permanente, porque é um desmonte também dos direitos fundamentais. Eu tenho colocado, Tereza, Maíra, pessoas que estão aí interligadas conosco, eu tenho colocado uma questão assim, muito séria. A gente ri um pouquinho para não chorar. Porque eu aprendi na minha formação jurídica, na minha militância no campo do direito, que as constituições vêm de duas origens. Uma constituição outorgada, imposta pela força, as ditaduras, que nós abominamos, ou as constituições que nascem, como a Constituição do Brasil hoje, do processo constituinte, democráticas, com a participação crescente da sociedade. Nós estamos vendo no Brasil hoje uma outra forma de fazer. Eles estão desmontando a Constituição e fazendo uma outra. Uma nova forma, de constituinte. Né? Uma nova forma. Eles estão fazendo uma outra Constituição no Brasil. Estão desmontando totalmente a Constituição cidadã de 1988. Então, eu penso que é um momento em que a sociedade brasileira, as pessoas comprometidas com a vida, com o bem, as pessoas de boa vontade, os movimentos sociais, as tradições religiosas, as igrejas realmente comprometidas com a dignidade humana, com a mensagem libertária de Jesus, as escolas, as universidades, é o momento de nós nos unirmos e nos colocarmos contra esse desmonte das políticas públicas, do Estado democrático de direito, dos direitos fundamentais. Daí a importância de conversas como essa que nós estamos tendo e a necessidade de nós nos colocarmos vigorosamente na resistência e, ao mesmo tempo, anunciarmos para o futuro o que nós queremos, o que nós desejamos, o que seja, de fato, um Estado democrático de direito, impregnado das políticas públicas, porque a função do Estado que nós queremos, o valor maior, é possibilitar que todas as pessoas, sem excluir ninguém, possam viver com dignidade. Por aqui, eu acho que é o ponto assim, que eu coloco para a nossa reflexão, tem sido pontos que eu tenho me debruçado sobre eles. Está ótimo. Obrigado, deputado Patrus. Maíra, eu acho que o Patrus coloca muito bem essa ideia de que o desmonte, né, do Estado, não só do Estado, né, prestador de serviço para a população, mas o Estado democrático, e o próprio Pacto Federativo, né, vem sendo desorganizado e destruído. Mas isso não começou com o Covid, porque, de certa forma, as pessoas naturalizam, falam, não, tem uma tragédia acontecendo por conta da pandemia. Não, começou antes disso, o desemprego já vinha crescendo no Brasil, hoje chega a mais de 20% da população, quando a gente computa o desemprego aberto com a população que já até desistiu de trabalhar. Nós temos a fome de volta ao país, mas ela já tinha voltado lá no governo Temer, e famílias inteiras na rua com criança, coisa que a gente já tinha conseguido superar no Brasil há muito tempo.
Esse processo todo de desorganização do Estado tem um impacto gigantesco nos municípios que não têm sido mais ouvidos, né, Maíra? Então, o desmonte do Cadastro Único, a forma como se organizou o auxílio emergencial, tudo isso tem passado por cima desse pacto federativo, conversando com o governo federal, estados, municípios. Eu queria que você, que está com uma experiência super importante, né, falasse, nos contasse um pouco, falando a partir de Belo Horizonte, mas que, na verdade, é a realidade que nossos municípios têm vivido no Brasil todo. Como esse desmonte impacta a vida, né, de quem está na gestão municipal. Sim, bom, primeiro eu gostaria de agradecer muito a oportunidade, né, de dialogar e refletir, né, com vocês, né, e com quem está nos assistindo, mas Patrus, né, que é uma grande sempre referência, né, para todos nós que atuamos em políticas públicas, que defendemos o Estado Democrático de Direitos, né, o Patrus é uma, né, construiu de fato um legado, né, não só em Belo Horizonte, né, e a gente percebe isso aqui no cotidiano, mas no Brasil como um todo, né, com experiências importantes para o mundo. Então, eu queria cumprimentar de forma muito calorosa, né, ao Patrus, cumprimentar também a Tereza, né, por toda a sua trajetória e construção, inclusive, né, nessa tentativa de, né, fortalecer ainda mais, né, os sistemas de políticas públicas, né, nessa construção que passou pelo governo federal e não só, né, na construção que tem pelo Brasil. Bom, eu acredito que Patrus traz algumas reflexões, né, e Tereza também, que o pano de fundo em geral, né, dessas reflexões todas tem necessariamente relação com o Pacto Federativo. Né, e aí discutir o Pacto Federativo, né, e o enfraquecimento ou a desconstrução ou uma tentativa de desconstrução desse Pacto Federativo, eu acredito que tem influências drásticas e diretas em alguns pontos, né, que eu gostaria de destacar. O primeiro em relação ao financiamento, né, de políticas públicas, e a gente sabe que, né, não há políticas públicas e garantia de direitos sem financiamento, né? Acho que a questão do financiamento é o primeiro ponto. O segundo tem a ver com a questão da participação social, né? E da teia que se forma em torno da participação e dos arranjos institucionais participativos que construímos historicamente desde, né, e a partir da Constituição Federal de 88, como os conselhos, as conferências, né, os espaços de construção, né, compartilhada, né, com a população, com os movimentos sociais, né, e também as instâncias de diálogo, né, entre gestores, né, como os colegiados de gestores, a própria CIRI, enfim. Então, tem né, um aspecto da construção coletiva, né, que Tereza coloca aí em relação aos municípios, eu acho que é um outro aspecto importante. E, por último, que eu gostaria de destacar, é em relação à concepção de política pública, né, porque ao construirmos um pacto federativo, né, e sistemas de políticas públicas, como o SUAS, o Sistema Único de Assistência Social, né, como Sistema de Segurança Alimentar, toda essa construção de sistemas, ela parte de uma concepção, né? Parte da concepção do financiamento regular e automático, né? De que a gente não pode descontinuar financiamento de política pública, porque essas políticas são políticas de caráter continuado, né? Parte da concepção de que esse sistema é descentralizado e participativo. Então, não há pacto federativo e não há política pública a partir da concepção de sistema sem essas duas construções. E o que impacta diretamente nesse desafio que Patrus coloca, que é a integração de políticas públicas. Né? Acredito que estávamos construindo, né, no Brasil, desde o início dos anos 2000,
um sistema muito consolidado e compartilhado de políticas públicas, que propunha uma integração. Né? A própria criação do programa Bolsa Família, ele parte de um pressuposto que é necessariamente da integração de oferta de políticas públicas para enfrentamento da pobreza, considerando seu caráter multidimensional, né? Considerando o desafio que é a gente superar exclusão social, muito para além, né, da pobreza, apenas como uma questão de insuficiência ou ausência de renda. Então, estávamos construindo, né, um sistema forte, né, de proteção social no Brasil, a partir dessa integração de políticas públicas, a partir de um financiamento regular e automático para serviços continuados, a partir da participação e de espaços participativos, ou seja, todo o tecido democrático de construção de políticas públicas. E acredito mesmo que essa ruptura, e do ponto de vista dos municípios, isso é muito evidente, né? O processo de enfraquecimento do sistema de políticas públicas é nítido nos municípios de forma quase que automática, eu diria, né? E em curto prazo. E eu acredito que, né, nos últimos anos, temos vivido, sim, os efeitos, né, da PEC 95, né, com o desfinanciamento, né, nos sistemas públicos através do financiamento regular e automático. Acho que essa é uma questão que, né, está necessariamente colocada para nós. E uma questão grave, ao meu ver, é como que toda essa consequência, não só do ponto de vista das políticas públicas, mas também do ponto de vista mais geral, né, considerando a questão do desemprego, da crise econômica, né, isso tudo cria um desafio imenso para os municípios, né? E hoje, especialmente no contexto da COVID-19, nós temos atuado, né, assim, e dialogando com gestores municipais, né, de outras capitais, de municípios de pequeno porte, enfim, nós temos atuado com um pacto federativo que hoje tem uma perna só, né, que os municípios, eles estão atuando conforme as suas capacidades de inovação, conforme a sua capacidade de continuar provendo, financiando e articulando esses serviços, né? Conforme a sua capacidade de manter os espaços de controle social e participação social, né? Conforme a sua capacidade de ter um sistema de políticas públicas consolidados. Em Belo Horizonte, a gente tem, de fato, uma série de políticas, né, muito consolidadas, né, o Patrus citou aí no início algumas políticas criadas, inclusive quando, né, ele era prefeito, tanto de segurança alimentar quanto de assistência social, né, então a gente tem esse legado que na minha visão, eles estavam muito desqualificados do ponto de vista não né, do corpo de oferta de serviços, mas de desinvestimento da gestão. Né? No contexto da COVID-19, eu não tenho dúvidas que, se nós não tivéssemos esse sistema construído, né, e o legado construído no sistema de políticas públicas desde o início dos anos 2000, nós não conseguiríamos passar por esse momento. Né? Então, o que deu condições para os municípios enfrentar essa situação de pandemia foi, de fato, a estrutura criada, né, desde do início dos anos 2000 para cá. Né? Então, acho que esse é um ponto muito importante. Uma situação que tem nos desafiado muito é que, além, Patrus, eu acho que do desmonte do Estado, né, do Estado Democrático de Direitos, né, do Pacto Federativo, né, da nossa Constituição, ou seja, do legado democrático que o Brasil construiu nos últimos anos,
O que nós vemos, nós estamos percebendo muito dramaticamente é a construção da nossa identidade social, né, enquanto sociedade, né, do ponto de vista da convivência coletiva. É quase que uma defesa da barbárie, né? E numa sociedade como essa, o que nós estamos vendo do ponto de vista da violência, por exemplo, né, o que a gente tem visto no, né, no serviço de atendimento, inclusive de direitos humanos e etc., né, são formas bárbaras de violência. Né? Então, é quase que uma, do ponto de vista do Pacto Federativo, cada município responde conforme a sua condição, né? E a sociedade cada vez mais embrutecida e violenta, né? E desacreditada de uma forma geral, né? Da potência desse Estado. Então, eu acredito que hoje, assim, gestores municipais têm enfrentado, de fato, de forma muito, muito brava, né, essa situação de pandemia, né? Por exemplo, em Belo Horizonte, nós criamos uma série de serviços emergenciais no contexto da pandemia que não estavam previstos do ponto de vista das orientações, das diretrizes, enquanto sistema de política pública. Né? Então, quando a gente imediatamente, né, cria um serviço emergencial de acolhimento de idosos que residem em instituições de longa permanência, por exemplo, para que eles não convivam se há uma situação de suspeita, né? Quando a gente faz isso com a população em situação de rua, né, cria um serviço de acolhimento para conseguir propiciar isolamento, né, domiciliar, no caso de identificação suspeita, né? Quando a gente constrói um sistema de atendimento, a Belo Horizonte tem mais ou menos 66 mil famílias beneficiárias do programa Bolsa Família, né, para se ter uma ideia. A nossa política de garantia de segurança alimentar emergencial, que foram as cestas básicas, por exemplo, que a gente criou em março do ano passado, né, tem quase um ano e meio de forma ininterrupta, atende 275 mil famílias. Né? Então, o que a gente vê, né, e Belo Horizonte teve essa condição, é de sair de um lugar de desfinanciamento federal e estadual, né, no caso aqui de Belo Horizonte, Minas Gerais, para necessariamente um crescimento, né, e necessidade de investimento dos recursos do município, porque senão a gente não conseguiria atravessar esse momento. Né? Então, eu acredito que os municípios, né, a sensação é que cada um está à sua própria sorte. Né? E essa violência de desconstrução do nosso pacto federativo, do nosso Estado Democrático de Direitos, necessariamente é muito visível, né, nos municípios, e, de fato, cada um foi se organizando da forma que podia. Em Belo Horizonte, nós, né, tivemos essa condição, né, o prefeito priorizou e a gente construiu isso, e acho que, a partir de agora, a gente tem que fortalecer e revisar, inclusive, essas ofertas, né, diante da mitigação, da crise econômica, enfim. Mas a sensação é essa, que estamos, né, cada um salve-se quem puder, né, e isso é muito grave, né, do ponto de vista da construção do Estado Democrático de Direitos. É isso, sigo à disposição. Obrigado, Maíra. Nós estamos aqui, já está rendendo aqui nosso programa, Patrus. Então, acho que mais um tempo para uma pequena rodada e depois já para se despedir, que nós, como avisando todo mundo, nós temos uma hora de janela aqui para o nosso programa e muito assunto, porque, infelizmente, né, o desmonte é grande, a desorganização, né, da rede pública e desse processo, que era um processo em construção. O Estado brasileiro ainda, né, o Estado de Proteção Social, ainda era um processo em construção. E nessa agenda, né, do Sistema Único de Assistência Social, que em franco desenvolvimento, né, foi cortado aí no meio do seu desenvolvimento, eu acho que tinha duas questões que organizavam a agenda do SUAS, Patrus, e eu queria te ouvir um pouco sobre isso. Uma delas era o próprio cadastro único. A ideia de que você tinha uma ferramenta,
né, que te ajudava, inclusive, nesse processo de integração, né, assistência social como sendo uma porta de entrada para o Estado, nessa população mais vulnerável, você tendo acesso a essas informações e conhecendo essa população para poder garantir a sua inclusão. Então, uma questão era o cadastro único e a outra é essa relação permanente e negociada com estados e com municípios, portanto, a base de ser o Pacto Federativo. Né? E, recentemente, nós tivemos um ataque a essas duas grandes frentes. Né? De um lado, o próprio cadastro único, que está paralisado, né? O presidente recentemente, inclusive, anunciou que na construção do novo Bolsa Família pretende tirar os prefeitos do processo, né? Libertar o cidadão. Veja que conceito é esse, né, Patrícia? Libertar o cidadão do prefeito. Né? Então, eliminar o município do processo do cadastro único e de organização das políticas sociais fundadas aí no cadastro único no Bolsa Família. Né? E, por outro lado, isso desmonta o próprio Pacto Federativo, né? Não só a cooperação, mas é uma burrice, né, Patrícia? Você que conhece tanto o Brasil, é completamente diferente a realidade do município de Belo Horizonte, do município no norte do país, no sul do país. Portanto, é importante ouvir, né, a agenda da assistência social, a rede suas e as prefeituras para poder construir essa política de forma mais adequada. Então, com base nessa tua experiência, eu queria que você falasse um pouco sobre essa desorganização do Pacto Federativo, que está aí na base da própria desorganização do Estado brasileiro. Então, Tereza, está exatamente no contexto que nós estamos colocando aqui, a Maria também colocou muito bem, e essa operação desmonte, né? Não é uma coisa gratuita, insisto em dizer isso. Não é um destino dado, não é porque Deus quer. Tem interesses econômicos poderosos, interesses políticos também, no sentido pior, agindo. Né? Então, nesse sentido, você colocou duas questões importantes. Foi uma conquista para o Brasil, a questão do cadastro único. Nós conseguimos mapear a pobreza brasileira. Famílias, né, pessoas, famílias, até 3 salários, nós conseguimos fazer um mapeamento nacional, uma ação integrada com estados, municípios, com a participação da sociedade, utilizando também tecnologias. Nós fizemos realmente um mapeamento, né? Esse cadastro único está sendo hoje desconstituído. Que possibilita, além do Bolsa Família, além das políticas públicas, da assistência social, segurança alimentar, do confronto mais direto com a pobreza, também possibilitam outras políticas públicas, identificando perfeitamente onde estão as pessoas, as famílias que carecem, né, de uma maior presença, de maiores cuidados por parte do Estado em todos os níveis, né, o Estado nacional, os estados propriamente ditos e os municípios com a efetiva participação da sociedade, dos movimentos sociais. Né? E o outro ponto é esse, né, dos municípios. Eu nunca me esqueço, guardo no coração sempre uma conversa com o presidente Lula, quando nós estávamos consolidando o programa Bolsa Família, nessa linha de fazermos uma integração com os estados e, sobretudo, com os municípios. Nós fizemos parceria com todos os municípios do Brasil e garantimos a correção na aplicação dos recursos. A transparência, né, a fiscalização correta, mobilizamos, inclusive, fizemos parcerias com os ministérios públicos, federal e estaduais, com a sociedade, até a rede dos incentivos, nós mobilizamos para nos ajudar a identificar as famílias e também ajudar a garantir que os recursos chegassem efetivamente às pessoas, às famílias que estavam dentro dos critérios do programa. E nós já estávamos comentando uma vez que nós fizemos isso sem nenhuma discriminação partidária. Trabalhamos com governos estaduais e, sobretudo, municipais de todos os partidos. O que nós exigíamos era a correção, a transparência, a aplicação correta dos recursos. Eu me lembro um dia que o presidente Lula me disse, Patrus, se nós não fizermos isso, trabalharmos com todas as prefeituras, todos os prefeitos, prefeitas de todos os partidos, as pessoas penalizadas serão os pobres,
as pessoas, as famílias, as comunidades pobres que estão nesses municípios. Então, para atendermos toda a pobreza nacional, na busca da justiça social, do bem comum, da vida, nós estabelecemos essas parcerias. Então, esses dois pontos, Tereza, que você coloca, são fundamentais, mas eu quero também avançar um pouquinho aqui mais nessa questão rapidinho. Primeiro, eu tenho um orgulho inesquecível, sabe assim, eu partilhei também com o presidente Lula, com a Dilma, em todos os cantos que a gente ia no mundo, participei de muitos eventos, a gente era convidado, muitas vezes com tudo pago, eles queriam saber da experiência do Brasil. Duas expressões se tornaram universais. Na África, na Ásia, aqui na América Latina, na Europa, duas expressões brasileiras eram faladas em português, por pessoas das mais diferentes línguas, fome zero e Bolsa Família. Duas políticas, duas referências se tornaram universais, modelares, exemplares, né? Então, e nós conseguimos, importante lembrar isso, né? O Bolsa Família, uma integração, nós integramos o Bolsa Família, né? Depois você viveu isso muito bem também, né, Tereza? E a Maíra está vivendo aqui em Belo Horizonte. Nós integramos o Bolsa Família inicialmente, como já disse, né, com as políticas públicas da assistência social, da segurança alimentar dentro do nosso ministério, mas também com a educação e com a saúde. Porque eu me lembro muito bem de uma reunião que nós tivemos uma vez, debatemos sobre isso. A exigência com relação às condicionalidades das famílias terem as crianças e adolescentes na escola, os cuidados preventivos com a saúde, exigiam também, colocavam para as famílias pobres o direito de exigir do Estado, em todos os níveis, município, Estado, governo federal, exigir do Estado brasileiro políticas públicas de qualidade na educação e na saúde para essas famílias beneficiárias do programa. Então, foi uma abertura também que nós estabelecemos nesse sentido. E a questão também do Pacto Federativo foi muito bem colocado aqui, tem essa dimensão, né? O Brasil tem os municípios, eles existem. Se tem problemas, vamos enfrentar. Mas é impossível viabilizar, como nós viabilizamos o Bolsa Família, que é uma experiência esplêndida, está sendo desconstituída, como deveria ser alargada, aperfeiçoada, ampliada e cada vez mais integrada com outras políticas, nós não faríamos isso sem essa parceria com os municípios. E dentro dos municípios também procurando cada vez mais envolver a sociedade. E um último registro importante também que foi lembrado aqui, eu quero reiterar, os avanços que nós tivemos no que se refere à democracia participativa. É fundamental nós trabalharmos essa dimensão, as pessoas exercerem efetivamente os seus direitos e deveres de cidadania, exercerem a sua soberania popular. E isso nós avançamos muito com as conferências locais, regionais, estaduais, nacionais, nas mais variadas áreas. Era uma conferência atrás da outra. E os conselhos também acompanhando no plano local, municipal, regional, estadual e nacional. Da educação, da saúde, da assistência social, da segurança alimentar, das pessoas idosas, das crianças e adolescentes, das pessoas com deficiência. Era uma experiência que está sendo totalmente destruída. Estão agora com um projeto na Câmara também para acabar de vez com os conselhos. Então, o retrocesso é em todas as frentes. Isso exige de nós, realmente, uma postura vigorosa, firme, solidária, mas também sem perder o rumo do Estado que nós queremos e que nós defendemos, e que, sobre o qual nós estamos conversando hoje aqui. Muito bom. Obrigado, Patrus. Maíra, eu queria que você tratasse um pouquinho para a gente, porque a fome, que é consequência desse conjunto de políticas, né, que já vinha acontecendo, como a gente já tinha dito, ela voltou para as manchetes dos grandes jornais, né? Então, voltou a se falar muito da fome, infelizmente, porque é uma realidade, ela está aí, mas toda vez que a imprensa fala da fome, né, a grande imprensa, ela acaba jogando a necessidade da solidariedade, de que se façam campanhas, que são muito importantes e que têm sido, talvez, um dos elementos a diminuir aí o sofrimento da população, mas nós não podemos deixar que esta agenda seja uma agenda que substitua o papel do Estado. Né? O governo federal tem se omitido de um conjunto de ações importantes nesse momento, e como
você está à frente aí, não só da agenda do Sistema Único de Assistência Social, mas também da segurança alimentar e nutricional. Eu queria que você retomasse para a gente a responsabilidade partilhada, né, governo federal, estados, municípios, para que a gente enfrente esse flagelo que é a fome, não com filantropia, mas com políticas públicas, né, que não se desresponsabilize o Estado achando que o ônus vai ser jogado para cima da população. E aí aproveitasse, Maíra, também já fizesse as suas despedidas, porque eu acho que a gente vai ter pouco tempo aqui, aí você pode falar uns 5 minutinhos, já se despedir, depois eu passo aqui para o Patrus também fazer assim, uma fala de encerramento. Obrigado, minha querida. É isso, eu que agradeço muito a oportunidade. Tereza e Patrus, né? Mas, Tereza, eu acredito que essa é uma estratégia, né? Quando a gente coloca na conta da solidariedade, né, que é muito importante, né, a atuação da sociedade civil, né, de forma autônoma, né, é muito importante, mas a gente não pode perder de vista que, de fato, essa é uma responsabilidade do Estado, né, e quando, né, discute-se políticas de combate à fome, né, a experiência do Brasil nos mostrou, né, no Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, né, no Ministério do Desenvolvimento Agrário, que não há apenas uma política, né, que dê conta de enfrentar a fome, né. Nesse sentido, essa discussão que o Patrus traz sobre a integração de políticas públicas, ela é estratégica, né? Inclusive para pastas que, historicamente, né, se viram afastadas dessa discussão, como a discussão do desenvolvimento econômico, né? Então, essa responsabilidade, quando a gente fala que é do Estado, né, ela é uma responsabilidade que ultrapassa uma ou outra área, né, ou uma ou outra estratégia ou política pública. Né. E, nesse sentido, nós temos investido muito, inclusive, não só, né, aí do ponto de vista das políticas assistenciais, né, mas um ponto importante que eu acredito que é da produção de alimentos, né, da capacidade, né, da população produzir alimentos saudáveis, né, e que ali no próprio território conseguem chegar à população, né, e nesse sentido tem que ser uma estratégia, né, também de responsabilidade de Estado, né, essa discussão da produção, da comercialização e da distribuição de alimentos, né, e não só quando a gente fala, né, de produção de alimentos, o mais comum é a gente pensar, né, no campo, né, mas na integração do campo-cidade, né, que é uma discussão que a gente não pode fugir dela, mas também da produção de alimentos nos centros urbanos, né. Nós temos que assumir, enquanto, né, capitais, metrópoles, cidades de médio e grande porte também, né, a responsabilidade na produção, de viabilizar a comercialização, né. Então, nesse sentido, a gente tem investido muito em políticas de formação, né, inclusive, mesmo no período da pandemia, né, de formação em agroecologia, por exemplo, né, em agricultura urbana, né, na integração, e aqui em Belo Horizonte, com a região metropolitana também, não só a produção, mas a comercialização e de criação. Acredito que nós temos que de fato, enxergar a cidade, né, as metrópoles, ou as cidades também, os centros, né, urbanos ou comerciais, como fonte, né, e garantia de acesso à renda, né, e nessa discussão da produção de alimentos. Né. Acredito que a gente sabe, né, o Bolsa Família nos demonstrou a importância da renda, né, a gente sabe da importância das estratégias que o município garanta o acesso ao alimento, né, seja pela alimentação escolar, por exemplo, né, o PNAE, né, que abre essa possibilidade para que as compras do poder público incentivem e fomentem a questão
né, urbana, mas acho que essa é uma questão muitíssimo importante. E a outra, que é a capacidade do Estado de regular o mercado, né, quando o assunto é alimentação. Né? E aí, se a alimentação é um direito humano, né, e é responsabilidade do Estado garantir o direito humano, né, obviamente que os municípios têm sim que investir em políticas diretas de distribuição de alimentos, distribuição de renda. Essa é uma questão que está na pauta dos municípios. Obviamente que com a retaguarda de governo, né, do governo federal, do governo do Estado, isso facilita muito, né, mas eu acredito que essas estratégias elas serão necessárias nesse contexto da pandemia e e nesse momento que eu acredito de pós-crise, que a gente já pode falar de pós-crise, porque nós estamos vivendo a crise, né? Mas eu acredito muito nessa possibilidade, nessa responsabilidade compartilhada, né, em relação às políticas públicas e ao próprio mercado, né, e na integração e na oferta de oportunidades. É isso, eu agradeço muito, né, vou me despedir, então, agradeço pela oportunidade, né, acredito que são debates como esses que vão nos dar a possibilidade de criar e de manter a esperança também. Acredito que nós estamos num momento que é necessário manter a esperança, né, e a fé de que, né, de que o Brasil vai superar esse momento. Obrigada, Patrus, obrigada, Tereza, e obrigada a todos que nos assistiram e contribuíram aí no debate. Obrigado, Maíra. Patrus, querido, para suas considerações finais. Temos mais 2 minutinhos aqui no programa. Você tem um objetivo, Tereza. Mas, primeiro, eu quero lembrar aqui a emoção que me tomou quando eu cheguei em casa um dia à noite e vi na televisão a notícia de que o Brasil estava saindo do mapa da fome. Decisão da FAO. E é com muita tristeza, né, agora, com pesar enorme, que a gente vê a volta da fome. E com a fome, a volta da miséria, populações de rua, a total desatenção com o povo brasileiro. Né? Esse é um ponto. Nós estabelecemos, nós criamos a frente, está aqui atrás. Vou até levantar aqui um pouquinho para vocês verem aqui. Deixa eu consigo mostrar aqui. Isso. Em defesa da soberania nacional. Nós constituímos a Frente Parlamentar em Defesa da Soberania Nacional. Para nós, a soberania nacional, a Constituição fala também da soberania popular. O primeiro dever de um país soberano é cuidar bem do seu povo, é cuidar da sua gente e garantir a todas as pessoas os direitos fundamentais, começando pelo direito fundamental à comida, alimentação saudável, as 3 refeições diárias de que o presidente Lula fala com tanto amor. Essa é uma questão, penso que é muito importante nós colocarmos isso. O que é um país soberano, né? Depois, é importante também nós discutirmos, colocar rapidamente, por conta do tempo, a questão das políticas públicas. Política pública de qualidade, segurança alimentar de qualidade, assistência social para promover efetivamente, e não assistencialismo, mas a promoção das pessoas, das famílias, vinculada com a educação, com a saúde, com a cultura, com a moradia digna, com a capacitação profissional, o trabalho decente, custa dinheiro. Então, nós temos que colocar em pauta uma discussão da reforma tributária, não essa que estão discutindo no Congresso. Uma reforma tributária que incida sobre as propriedades, as grandes propriedades urbanas e rurais improdutivas ou excessivas, que incida sobre as grandes fortunas, o capital financeiro, as aplicações. Nós temos que debater isso com a sociedade. É fundamental nós discutirmos de onde vão vir os recursos para nós constituirmos um país realmente onde todas as pessoas possam viver com dignidade. Eu concluo também, Tereza, pegando um gancho no que a Maíra colocou muito bem, ao falar da questão da agricultura urbana, assim como nós precisamos integrar cada vez mais as políticas públicas, respeitando, é claro, as suas identidades, as suas especificidades, a sua história. Não é colocar no liquidificador, não. É integrarmos respeitando as marcas históricas de cada política pública. Nós precisamos também fazer uma integração entre o rural e o urbano no Brasil. Eu penso que as questões que dizem respeito à terra, dizem respeito à água, dizem respeito ao meio ambiente, à qualidade de vida, elas estão no campo, mas estão também nas cidades.
Então, eu penso, tem que editar, o pessoal falava nos tempos do Ministério do Desenvolvimento Agrário, se a cidade não, se a roça não planta, a cidade não janta. Né? Nós temos, é inaceitável o que nós estamos vendo nas cidades do Brasil hoje. A questão da especulação imobiliária, a construção desordenada, o total descompromisso com as populações mais pobres na periferia, mas também um total descompromisso com a qualidade de vida, com os espaços públicos. Então, eu quero concluir deixando esse alerta também. A integração das políticas públicas, mas nós discutimos também, respeitando sempre as especificidades, essa integração da questão rural e urbana no país. E a palavra de ordem que nós não podemos esquecer. Temos que discutir, pautar a função social e ambiental da propriedade e das riquezas. Direito de propriedade, sim, mas acima do direito de propriedade, a vida, o bem comum, o projeto nacional brasileiro, a soberania do nosso país e do nosso povo. Muito obrigado, um abraço muito afetuoso. Eu gostei muito dessa prosa, de encontrar com a Tereza, com a Maíra. Foi para mim também um momento de aprendizado de ouvir vocês. E abri aqui o coração, dei meu testemunho também. Obrigado, Maíra, obrigado, Patrus, obrigado a todos que estiveram conosco aqui no Pauta Brasil, e vamos seguir aqui, porque precisamos nos integrar também na resistência contra o desmonte, né? Então, boa tarde a todos, boa noite aí, que é para quem já está começando no comecinho da noite, e até o próximo Pauta Brasil, quarta-feira, às 17 horas. Obrigado, até mais. Grande abraço, Maíra. Grande abraço a todas e todos.